Você reconhece este lugar? Hoje o Autopobre está aqui no Autódromo de Interlagos. Nós não vamos correr lá dentro, porque um piloto de Autopobre num lugar desse aqui, ele faz um estrago. Mas nós vamos tirar as dúvidas do trabalhador brasileiro sobre carros de corrida. Carro de corrida, vaza óleo? Dá para dar tranco? Consome quanto por litro? Acha a peça fácil? E quem vai tirar essas dúvidas do Autopobre é ele, o piloto, comentarista e especialista nas duas categorias, corrida e autopop, Max Wilson. Oh, prazer estar aqui com você, meus amigos. A gente vai tirar todas as dúvidas que a população, o trabalhador brasileiro tem em relação a esses dois mundos, o automobilismo e os proprietários de carros antigos, que aqui tem mais um. Aqui tem mais um. Olha lá, ó. Conhece aquele rabinho ali, ó? Ah, aqui é o rabinho do gol quadrado de Max Wilson. Autopobre. Oferecimento Gol Plus Proteção Veicular. Aqui seu autopobre tem vez. Max Wilson é um dos grandes nomes do automobilismo brasileiro. Já pilotou carros de grandes categorias como a Fórmula Indy, a Fórmula 1 e a Stock Car Brasil, onde foi campeão. Mas Max não é especialista só em carros de corrida não. Ele também é o orgulhoso proprietário de um Gol CL92 que ele adquiriu em um consórcio e que em breve estará aqui no Autopobre. Em breve, porque hoje o Max está aqui para tirar as nossas dúvidas sobre carros de corrida. Então hoje o Autopop vai tirar todas as suas dúvidas sobre carros de corrida e para isso nós trouxemos aqui ninguém menos que Max Wilson, ele que já correu em diversas categorias pelo mundo. E aprendo muito sobre carro assistindo ao Autopop. Ah, muito obrigado. Claro pra galera. Muito obrigado. Eu sei que a gente faz esse serviço mesmo aí para todo o automobilismo mundial. Até porque eu sou um proprietário de um carro que vai se enquadrar no Autopobre. Espero que a gente consiga fazer uma matéria com o meu carro também. Porque você tem um golzinho. Eu tenho um golzinho quadrado. Quadrado. Você comprou num consórcio. Comprei em 92 e como eu falei pra você um pouco antes da gente começar a gravar, parei de pagar mês passado. Não é possível. Foram 30 anos de consórcio? 30 anos de consórcio, algumas inadimplências aconteceram no caminho. No caminho. Mas prescreveu, tá tudo certo, o gol é meu agora. O nome tá... Já tá podemos comprar de novo. Já podemos até fazer o documento dele. Ah, já vai passar pro seu nome agora. Opa! Muito bem, muito bem. Ô, Max, você correu em várias categorias. Qual é o carro mais difícil de dirigir ou, como nós pilotos dizemos no jargão técnico, de guiar? Olha, na verdade, todos os carros de corrida são difíceis para você pilotar no limite do carro, né? Desde o kart a todas as categorias de formação de piloto, até mesmo até a Fórmula 1, você levar um carro no limite não é fácil. É por isso que a gente vê só os grandes pilotos que conseguem se destacar nas categorias, né? Principalmente na Fórmula 1. Agora eu diria que talvez o carro mais difícil de pilotar de fato seja o Fórmula 1, porque o Fórmula 1, o limite do carro é muito alto, a capacidade que o carro tem de frenagem, de contorno de curva realmente é muito alta. Então isso para o piloto, para a pessoa, né, que o piloto nada mais é do que uma pessoa acreditar que aquilo ali é possível, demora um pouco de tempo. Então, você pilotou Fórmula 1, o modelo seu era que ano? Ah, a Fórmula 1 era movido a lenha naquela época, você não era nascido. O primeiro Fórmula 1 que eu pilotei foi em 1997, que era uma Williams, a Williams Hotmans ainda, aquela lendária. É branca com azul? Branca com azul, Williams Hotmans com motor Renault V10. V10 na época. V10 na época. E esse carro, na verdade, foi campeão mundial em 97 com Jacques Villeneuve. Foi o último grande ano da Williams na Fórmula 1. Dali pra frente a Williams começou a passar por muitas dificuldades. Mas esse foi o primeiro carro de Fórmula 1 que eu pilotei. Pô, Fórmula 1 hoje que a gente vê... Deve ser muito difícil mesmo, eu imagino, porque tem muito botão e freia muito rápido, acelera muito rápido e tal. Mas existe um tipo de carro no trânsito brasileiro, por exemplo, que é a Belina de Pedreiro. Também não é muito fácil de pilotar. Não, tem que fazer várias coisas ao mesmo tempo, né? O volante tem folga. A marcha lenta não vai lá. A marcha lenta apaga no semáforo, tem que ficar acelerando. Você acha que se a gente entregasse uma Belina de Pedreiro pro Lewis Hamilton,
ele ia ter mais facilidade ou mais dificuldade? Ah, ia ter dificuldade, isso é para poucos. É, né? São anos de treinamento, de experiência para pilotar uma berlina de pedreiro, ou aquelas Kombis também, com três voltas de folga na direção. Exatamente. Isso ainda é para qualquer um. Acho que o Hamilton iria suar a camisa para conseguir dirigir um carro desse. Você não acha que se a gente começar a pegar o Jair os pedreiros e botar no carro de Fórmula 1, a gente não vai para as cabeças, não? Tem grandes chances, viu? Tem grandes chances, porque como a gente sabe, a dificuldade de pilotar um carro desses não é tão diferente da dificuldade de pilotar um Fórmula 1. Exato. O Fórmula 1 só é mais confortável, né? E faz menos barulho do que uma berlina. Do que uma berlina esperada. Principalmente quando pega uma rua esburacada. Exatamente. Aliás, a berlina aguenta uma rua esburacada e o Fórmula 1 não. Não, não aguenta. Então eu acho que o êxito do automobilismo brasileiro passa por a gente começar a procurar piloto nos lugares certos. Exato. O pessoal que tá com essa mania de ir em cartódromo, autódromo, ver se nasce mais uma grande estrela do automobilismo não, nacional. Não é bem. Pega aquela criança, porque o kart você começa muito cedo, né? Sim. Geralmente. Pega aquela criança que aprendeu a dirigir a berlina do pai aos 13 anos. Entrega um Fórmula 1 na mão dela que você vai ver um. Boa! Boa! Vamos lá! Carro de corrida. Vaza óleo? Olha, às vezes vaza. Vaza mesmo? Às vezes vaza e não é um bom sinal, assim como no carro de outro também não é um bom sinal. É. Mas hoje em dia, né, os carros de corrida, eles não vazam tanto óleo mais, porque os carros de corrida hoje em dia, eles têm muitas proteções eletrônicas que quando superaquecer o motor, começa a diminuir a potência, ou eventualmente até desliga antes que ele quebre. Mas se não fosse isso, se não fosse essas proteções, e a gente ia ver muito mais motores explodindo muito mais óleo saindo pelos motores do que hoje em dia, do que a gente vê antigamente. A gente tá aqui em Interlagos, que é uma corrida que tem subidas e descidas. Uhum. Né? Inclusive o S do Senna é uma descida. É, chegar aqui o carro não quiser pegar, a gente consegue soltar ele no S do Senna e dar um tranco? Ah, dá um tranco se estiver perto do S do Senna. Agora, se estiver perto da curva da junção, tem que fazer aquele truque de fazer o seguinte: dá uma empurradinha, porque é subida, né? É. Chama os amigos para empurrar e dá o tranco de ré. Quando dá aquela ré, dá um tranco e se pegar antes de chegar no plano de novo, é só seguir a viagem. Mas é trancável o carro de Fórmula 1? É, ele pegaria no tranco? O de Fórmula 1 não. Por quê? O carro de Fórmula 1, quando ele está desligado, nada nele funciona. A embreagem não funciona, a marcha não engata. O motor tem que estar funcionando para todos esses comandos funcionarem. Cheio de frescura. Cheio de frescura. Tipo um Peugeot. Mais ou menos isso. Então não dá para dar ali um tranco. Mas não. Um Stock Car já dá tranco. Estocar dá pra dar tranco. É mesmo? Dá pra dar tranco. A embreagem ainda é uma embreagem mecânica, né? Então você consegue apertar a embreagem com o carro desligado. Então é um carro que você consegue dar tranco. Sim, não é muito aconselhável esses carros você fazerem pegar no tranco. É, nas corridas, você não pode fazer isso, porque nas corridas tem uma regra que se você roda na corrida, você tem que ligar o carro com as suas próprias forças. Ou seja, se o carro não pegar, você tá fora. Se der um tranco no seu carro nos dias de hoje, se o carro pegar, você é desclassificado. Mas se com a sua própria força, entelados, você conseguir empurrar ele de volta pro S do Senna, entrar e dar o tranco, foi com sua própria força. Pô, entrar, se amarrado, colocar o cinto de segurança, é tudo. Capacete. Aí você pode não só continuar na corrida, como pode ir pro Fantástico também. Também. Você que foi campeão de Stock Car, inclusive. Fui. É, então foi a categoria que você mais correu. É, foi a categoria que mais correu. Eu nunca tinha pensado nisso, mas foi, né? Foi a categoria que eu corri durante 11 anos e eu corri de Stock Car de 2009 a 2019. 2009 foi o ano que eu voltei a competir no Brasil. Eu fiquei 12, 13 anos competindo fora do Brasil. Quando eu voltei pro Brasil, aterrizei aqui na Stock Car, que é uma categoria espetacular, né? Uma das melhores categorias de carros de turismo do mundo. É, lógico. Então, acho que para nós brasileiros, ter uma categoria do porte da Stock Car aqui, né, no Brasil, realmente é um orgulho para todos nós. Com certeza. Com tantos pilotos, inclusive, do cenário nacional aí, é com certeza. Então, falando do Stock Car, que foi o carro que você mais correu, coisa que a gente não imagina, que a gente não vê na televisão. Acontece de no dia você vai pegar o Stock Car ali, o carro tá meio desregulado, você tem que parar no box, ficar dando toquinho no acelerador para ele não apagar. Essas coisas acontecem? Acontece, né? Porque carro, acho que todo carro de corrida, a berlina do como é que chama o nosso amigo? O Jailson. Do Jailson, todos eles têm um pouco de sentimento, aparentemente. Ah, sim. Então tem aquele dia, né, que você termina um treino da sexta-feira, por exemplo, o carro tá voando, tá tudo funcionando direitinho, no dia seguinte o carro resolve não pegar. Sério? Ou começa a falhar. Ou aquelas coisas que demora o dia inteiro pra gente descobrir o que é. Então isso acontece sim nos carros de corrida. E não é só na Stock Car, né? A gente vê que na própria Fórmula 1, às vezes você tem equipe lá que o carro chega na largada e ele não pega. E aí a equipe tem que retirar o carro do grid, mas isso também acontece nas pistas, assim como de tanto em quanto acontece nas ruas também. Pô, só não sei se acontece na Fórmula 1 de
chegar, o carro na largada não pegar, e se acontece igual na vida da gente, que aí chega a esposa do Esteban Ocon lá falando, eu falei pra você vir pra essa Renault, essa Renault só dá problema, né? Eu falei, vocês não escutam a gente. É um pouco diferente, né? Ela falou, não, quando o carro desse não pega, eu chego com 60 pessoas lá pra ajudar. É. A esposa reclamando não aparece. Não, mas quando um Fusca para na rua, chega 60 pessoas pra ajudar também. Boa. É. Quando um carro novo para na rua. Não, eu já chamei o socorro já. Diz que no máximo uma hora ele chega aqui. Quando um Fusca para na rua. Você é bobina, só. Meu pai teve um desses só com laranja. Seu platinado tá fora do ponto, só. Eu tive um desses aí, dá problema demais. Isso aí ele afogou, só. É só esperar um pouquinho que ele pega de novo. Meu primo tem uma oficina aqui embaixo, aqui, ó. E mexe com esses carros carburados, tudo. Porque quando nós empurra até lá, é lóia. É bobina, só. Bobina do Fusca esquenta, para mesmo. Claro que é platinado, meu filho. Platinado sai do ponto e ele não pega mais, não. E se nós empurrar ele aqui pra dar um tranco? Ô! Pera aí, gente. Eu parei só pra conferir o óleo, só. Ah, então foi isso. Mas você quer quanto nesse Fusca? Mas então acontece de você pegar um carro pro dia da corrida lá e ele tá com a marcha ruim, você tem que ir na mãe, ele tá com... Acontece. O freio tem que bombar. A segunda começa a arranhar, o freio tem que bombar, a embreagem dá aquela acabada. Então tudo isso acontece, né? Obviamente, na competição, a gente tenta com que o carro não dê problema em nenhum momento, porque isso prejudica o resultado da corrida. Mas a gente tá falando de uma máquina, então máquina pode dar problema sim. São sentimentais sim, então todos esses problemas acontecem de fato. Stock Car, que é um carro sem ar-condicionado. Ah, é meio quente lá dentro, viu? É, o vidro não abre. Não, o vidro não abre. Nem na manivela, nem no elétrico. É igual os carros da gente mesmo. Sem ar-condicionado, o vidro não tá abrindo, não tem forro nenhum nas portas. Entra tudo. Água dentro quando chove. Entra água embaça dentro. Embaça o vidro. Pô, é o quê? Porque a gente não vê que fica todo plotado, mas por baixo é uma Brasília, o assoalho de Brasília. Entra água dentro? Não, chega a entrar água dentro sim, e na corrida isso é um grande problema. Eu mesmo já quase perdi um campeonato por causa disso, uma corrida de Stock Car. No campeonato de 2010 que eu acabei vencendo, na última etapa choveu muito, eu estava bem na corrida e de repente começou a embaçar. E o grande problema da Stock Car é o seguinte, quando embaça o vidro é diferente da Brasília, que você estica a mão ali, ó. E pega daquela a flanelinha. Ah, resolve. No Stock Car você senta a quase 3 metros do para-brisa. Ah, rapaz. Então o braço não chega. Então você fica literalmente sem ter o que fazer. Nessa corrida, por exemplo, eu tive que parar no box só pra desembaçar o vidro. Desembaçar? Não trocou nada. Não trocou nada. Pneu. Nada. Foi pit stop pra desembaçar mesmo. Pô, vamos montar uma equipe pra nós? Pra nós, hein? Que eu acho que nós temos know-how. Tipo assim, o que nós vai fazer agora? Vai deixar um rodinho. Uma flanela na ponta. Aquele cabo de vassoura pela metade pra caber direitinho na medida. Certamente. Uma flanelinha na ponta, que é o piloto pega aqui, ó. Se o problema é o braço, nós aumenta o braço, pô. Boa, o piloto boa. Já pega aqui e já desembaça. Olha, o pessoal vai pagar caro por essa. Vai, lógico. Qualquer equipe de qualquer categoria tem ferramentas importantes, assim como a belina do... Esqueci o nome dele. Jailson. Bom, arame. Sempre importante ter dentro do box. Você tá zoando. Fita, silver tape. Você tá zoando, vocês têm arame no box de Stock Car? Tudo. E uma das coisas que o cara que inventou isso que eu falo agora foi um gênio, que resolve quase tudo, você consegue fazer de um kart a Fórmula 1 só com isso, tie-wrap, aquela fitinha plástica que você prende, enforca gato também é conhecido. Ah, enforca gato. Enforca gato. Ah, sim, é que você falou o nome científico. Eu conheço só pelo apelido. Tudo isso aí são ferramentas. Vocês põem enforca gato no Stock Car também? Às vezes põem enforca gato também. Não só no Stock Car, no Stock Car, no kart e uma série de carros de corrida. Você tá zoando. Não é só glamour automobilismo, né, meu querido Steve? Ah, tem um pouco de gambiarra também. Aí você começa a perceber que tem mais coisas em comum entre a nossa pilotagem e a dos pilotos do que a gente imaginava. É? Poxa, e vamos falar aqui, você quando corria na Stock Car, vamos pegar o ano que você foi campeão. Uhum. Você corria com que carro? O Stock Car, na verdade, até hoje ele é assim, ele é um protótipo, né? Ele é um carro que é um chassi tubular, que a gente chama, e na época ele tinha uma carroceria de fibra, hoje não é mais de fibra, de lata, que era uma imitação, eu andava pela Chevrolet, né? Na época tinha a Chevrolet e a Peugeot na categoria, então a carroceria da Chevrolet lembrava muito, na época, no primeiro momento, o Vectra,
Então ele lembrava um pouco o Vectra. O farol, que não era bem um farol, era um adesivo, mas era adesivo do farol em cima do Vectra. E o Peugeot fazia a mesma coisa com o carro da Peugeot, que era o 306, 308, né? Peugeot. Era Peugeot e Chevrolet, você corria na Chevrolet. Chegava o dia da corrida lá, acontecia do piloto da Peugeot ir ligar ele da moto Eco, não? Olha, eu que andei de Chevrolet não posso te fazer responder isso, mas vai saber, né? Mas você que andou de Chevrolet ali meados de 2010, você corria com a luz da injeção acesa, que é normal, né? No Olha, GM. Nós que já tivemos Blazer, quer dizer, você tem uma ainda, é. A sua na verdade é de rico. A sua executive, a minha não, a minha era uma DLX, que era a versão mais simples. Mas a gente sabe que a luz ali, acho que a GM naquela época começou a fazer até um adesivo. Para não, não gastar mais bateria, deu um adesivo da luz acesa. Da luz acesa, que era mais negócio. Já fica, na verdade era o contrário, quando a luz apagar, se preocupe. Tem alguma coisa errada. É verdade. Você corria com um carro, qual que era a cilindrada do motor dele? Motor quanto, ponto, quanto? O motor da Stock Car, ele era um motor V8, né? Ele era um motor 8 cilindros. A cilindrada dele, se não me engano, era 4.7, eu acho, alguma 4.7. coisa. 4.7. É. Marca então... a Blazer, que é 4.3. E aí você corria num 4.7, 8 cilindros. Você lembra quantos quilômetros ele fazia por litro? Não fazia muito, não faz muito, né? Até porque não só pela cilindrada e pela potência do motor, mas o carro de corrida, assim como o carro de rua, quanto mais você acelera, mais ele toma. Então aqui nas pistas, né, a gente está sempre andando no limite do carro, no limite do motor. Então é um carro que deve fazer aí por volta de talvez 2 a 3 km por litro. Caramba! 3 km por litro é consumo de carreta, cara. É consumo de carreta carregada. É? É, nossa, pra mim não serve um carro de tocar, não. Ainda bem que eu tenho uma Blazer que é bem mais econômica. Já meteu um kit gás nela ou não? Não, que eu vou dela originalzinha, aí, né? Aí sim, a originalidade tem que manter. Placa preta daqui a pouco. Daqui a pouco. Nunca pensei que eu ia dizer isso pra alguém, que a minha Blazer é muito econômica. Perto do que a pessoa está acostumada. Você vai vivendo e aprendendo. Às vezes acontece do piloto bater o carro num treino ali no sábado e aí precisa do carro para correr no domingo. Acha a peça fácil, não? Porque eu, por curiosidade, antes da entrevista, eu joguei no Mercado Livre amortecedor do Stock Car 2010. Não tava? Não achei. Nem no desmanche? Tinha uma sucata pra vender, não sei se foi você que bateu. Pode ter 2010, pode ter sido. Tinha uma sucata lá, o cara tá vendendo umas peças. Mas acha a peça fácil? Como é que vocês fazem? Acho a peça dentro do box, né? Todas as equipes têm peças reservas, principalmente aquelas que são mais comuns de quebrar quando você tem uma pequena batida, um toque com outro carro. Então as equipes têm ali já um almoxerifado, vamos falar assim. Você tira aquela nota lá, pede um vale pro dono da equipe, ele vai lá, entrega a peça pra você, você põe no carro e volta pra corrida. Mais uma coisa que é igual nós. O sujeito vai viajar num Fusca, ele leva no Fusca uma bobina reserva, distribuidor. Um cabo de acelerador, um distribuidor, ou seja, é muito parecido as duas realidades. Igual. Então vocês têm as peças lá. E chega a pedir peça em outra equipe ou cada uma mexe com a sua? Olha, acontece. Acontece? Não é comum, mas acontece, porque algumas peças, né, as equipes não trazem literalmente 100% de um carro desmontado dentro do armário para qualquer eventualidade. Então acontece às vezes de você precisar de uma peça ali que não é muito comum quebrar, por exemplo, e você não ter dentro do box, e você ali vai numa equipe rival, né, mas uma equipe colega de profissão, vamos falar assim, e isso acontece, essa camaradagem entre as equipes, isso acontece sim. Mas é de boa você chegar lá no box da outra equipe e falar: eu queria o parafuso da roda que eu perdi, o cara fala R$1.000. Fala, precinho de ocasião. É, você precisa R$1.000. Pra daqui a 15 segundos. Os caras falam, então é cinco. Mas o parafuso, velho, não quiser, não corre. Vocês vão ali na camaradagem, que é a coisa de vizinho. Me empresta uma xícara de porquinha que amanhã eu te devolvo. Não, acontece isso, mas você usa daquela velha e boa estratégia. Fala, quanto que é um parafuso? Ele custa na loja R$100, quer vender por 5 mil. Você dá aquele checão predatado, chega na segunda-feira, manda assustar, tá resolvido. Pneu vocês gastam muito também, né? Olha, pneu, você sabe que um amigo meu, que não é do automobilismo, ele viu uma vez um treino meu, né? E a gente vai andando, vai lá, a equipe vai lá, tira um pneu, coloca outro jogo de pneu novo no carro e tal. E um pneu de uma categoria como a Stock Car, como a Porsche, que custa mais de R$15.000 um jogo de pneu. Oh! E, pneu... e olha que nem tem um step, é um jogo de quatro. Mas são pneus que são caros, é uma das coisas mais custosas no automobilismo, é realmente a questão dos pneus. Um jogo de pneu desse, você vai fazer ali 150 km, 200 km,
e ali ele já não tem mais um rendimento adequado para você andar com ele na pista, então realmente pneu é uma coisa que consome muito. Mas aí vocês, ali, meio do ano, o orçamento da equipe começa a apertar. Manda arriscar o pneu? É, vocês compram uns remoldes, não? A gente mal compra um remolde, passa, faz o rodízio, né? Tiros da frente, põe atrás, tem um pouco mais de carne. Vai olhando lá direito e fala, isso aqui tá meia vida ainda, hein? Ah, isso aqui dá pra eu dar uma treinada. Você sabe o que eles fazem no automobilismo com os pneus que sobram das categorias? Muitas vezes, eles fazem uma das coisas que é utilizado os pneus, né? Não todos, que são muitos pneus são consumidos ao longo da temporada, mas muitos deles vão parar nos guarda-reios, nas áreas de escape, como barreira de proteção. Muro de pneu. Se você for ver nos muros de pneus ali, muitos pneus são de fato ex-pneus de corridas. Olha só. E ainda estão prestando um belo serviço. Será que você já bateu num muro de pneu com um pneu que você já usou? Olha, já tem umas batidas por aí. É capaz de ter acontecido. E aí, bateu. Dono da equipe fica bravo, o engenheiro fica bravo. Como é que é o... Porque a gente vê o piloto saindo vivo, aí o Galvão fala, nossa, tá tudo bem. Aí volta pro box, chegou no box, olhou pro dono da equipe. Como é que é ali a situação? É tipo bater o carro do pai... Então, tem você bater o carro do pai, quando você pega o carro escondido, sai rápido de casa, esquece de abrir o portão e bate no portão. Essa é uma batida que você toma uma bronca. É. Agora, se seu pai fala assim, olha filho, vai lá comprar uma meia dúzia de pão na padaria, e você vai lá dar uma rodinha, faz parte, isso acontece. Sim. E no automobilismo é a mesma coisa. Dependendo do momento que você bater, da maneira que você bater, as equipes entendem que faz parte. Mas quando você começa a bater muito, bate no momento errado, de uma maneira não necessária, desnecessária, melhor dizendo, aí sim, o seu dono da equipe, gerente da equipe, pode ficar um pouco mais sentido com a batida. E o que é uma batida no momento desnecessário? Uma batida no momento desnecessário, por exemplo, falar da Fórmula 1. A Fórmula 1 tem 3 sessões de treinos livres. Aí o piloto vai lá, na primeira sessão, tenta sair mais rápido do que deve, vai lá e bate e prejudica não só a primeira sessão, como a segunda, como a terceira, como o final de semana. Esse é o tipo de batida desnecessária. Entendi. Para uma situação de corrida. O piloto vai lá, numa largada, tenta ultrapassar 10 na primeira curva. Vai lá, bate, acaba com o final de semana, acaba com o resultado. Isso também é um tipo de batida, vamos falar assim, desnecessária. As normais são aquelas que acontecem numa disputa, às vezes pode acontecer de ter um enrosco, um toque, uma batida. Bateu ali no carro da outra equipe. Vocês têm uma proteção veicular com cobertura para terceiro? Liga lá na Gol Plus e fala, ó, tô aqui no Interlaga aqui, curva do café, precisando do reboque. Liga pro Zé do Guincho. É. Não. Consegue consertar ali, cobrir o carro ou é do bolso mesmo? Não, é do bolso. O resgate é rápido, mas ele é custoso e é do bolso. É. Então a gente tem toda essa... E bateu no da outra? O piloto já desce ali e fala, cada um paga o seu? Não. Ou quem tá errado, quem bateu na traseira tem que pagar? Como não dá tempo de chamar o DSV para fazer a ocorrência, cada um assume o seu, não importa quem está certo, quem está errado, cada um paga o seu. E muitas pessoas que ingressam no automobilismo ficam chocadas com isso. Falam assim, mas como assim? O cara bateu, foi culpa dele. E eu tenho que pagar o meu? Às vezes o prejuízo do meu é maior do que o cara que bateu em mim, mas no automobilismo é assim que funciona. Mas no trânsito não é assim que funciona, não. É por isso que é importante ter a proteção veicular da Gol Plus, que tem proteção contra colisão, proteção para terceiros, proteção contra furto, roubo, fenômenos naturais e muitas outras, além de assistência 24 horas em todo o Brasil, caso você precise de um reboque, de um chaveiro, de um eletricista e muito mais. Acesse o site, faça uma simulação, conheça e proteja o seu veículo. Falando sobre coisas do programa Autopobre com carro de corrida, né? Coisas que já aconteceram no passado, hoje em dia não acontece muito. Mas no passado, por exemplo, quando eu comecei a correr numa categoria chamada Fórmula Ford, que pelo nome já diz, né? Era uma categoria da Ford, que é uma das categorias mais importantes que já existiram no automobilismo mundial. Era a categoria de formação, era a primeira categoria depois do kartismo, mas na época que eu corri de Fórmula Ford, o motor era um motor Ford, Ford CHT. Que depois, nossa, que a gente vai falar sobre o meu golzinho, a gente vai falar sobre ele em outro programa. O seu é o AP. Ah, AP, né? Que aí é, vamos bater é a diferença. É, nossa, você correu de CHTzão? O primeiro carro que eu pilotei era um motor CHT. Então muitas vezes, quando dava um problema no motor do carro de corrida, você podia pegar lá no estacionamento, se tivesse um Ford Escort mais ou menos do mesmo modelo que o motor CHT, você podia até aproveitar algumas peças daquele motor e colocar no seu carro de corrida. Às vezes você tá no estádio ali e você ouve no alto-falante, atenção proprietário do Gol, placa tal, comparecendo estacionamento. Aí você tá no autódromo, alto-falante, atenção proprietário do Escort, placa tal, GHC.
comparecendo no estacionamento. O cara fala, pô, parei na vaga errada. Ele chega lá, tá o Max Wilson lá, fala, sério, me empresta esse motor aí, não? Tá o carro do cara no tijolo, eu baixando o motor por baixo lá, ó. Ah, só pegar aqui, é só a corrida, só coisa rápida, daqui a pouco eu devolvo. Poxa, é o que eu tô dizendo. Você tá assistindo Autopop, tá descobrindo que temos muito mais coisas em comum do que julga a nossa van filosofia. Você correu de Indy também. Corri de Fórmula Indy. É, Fórmula Indy, que dizem que é o carro mais rápido do automobilismo. É, na verdade, os carros mais rápidos que existem numa competição de automobilismo são os carros de dragster, né? Os carros de dragster, que são carros que têm mais de 10 mil cavalos. Nossa, a gente falou do consumo, você ficou assustado com o consumo da Stock Car. Sabe quanto combustível um dragster queima em 4 segundos de aceleração? Ah. 45 minutos. E você sabe que, na verdade... Ah, tipo da partida na Blazer. Tipo Landau, desregulado, dojão. 30 litros. Nossa, 45 litros, cara. 45 litros em mais ou menos 4 segundos. Mas a Fórmula Indy, tirando o Dragster, são sim os carros que andam, atingem a velocidade máxima, mais alta, né? Mais alta até mesmo do que a Fórmula 1. Não porque o carro de Fórmula Indy seja mais rápido do que o da Fórmula 1. É porque a Fórmula 1 não corre em circuitos ovais, onde a Fórmula Indy compete. Mas na época que eu andei de Fórmula Indy, esses foram os carros mais potentes em termos de motor que eu pilotei. Na época, os carros tinham entre 900 e 1.000 cavalos de potência, eram motores turbos, então realmente era uma categoria que a velocidade impressionava muito. Nos grandes circuitos, nos grandes ovais, né, que são os ovais, você tem basicamente três tamanhos de circuitos ovais, os pequenos, os médios e os grandes. E nos grandes, os carros chegavam até por volta de 400 km por hora. E a parte mais interessante é o seguinte, a velocidade máxima era 400 e a mínima era 380. Então você ficava a tarde inteira andando nessa faixa aí, e quando você descia, às vezes, descia até um pouco tonto do carro. Pô, oval, se chega uma hora que você decora, né? Você pode mexer no Twitter aqui, ó, curva. Volta o volante. Vai contando por tempo, deu 5 segundos, curva. Volta o volante. Só que essa curva, quando você tá fazendo ela a mais de 350 por hora, a 2 minutos de um muro, na verdade você fica quase sem piscar durante 5 horas de tanta atenção que isso demanda. E aqui, né? Se a gente for fazer uma curva para ir para a praia já, imagina. Cotovelão na porta. É, cotovelão ali no... A parte mais forte de um piloto é o pescoço. É, o pescoço. Se você dá uma cabeçada do Zidane na pessoa, você mata ela. Se você dá uma cabeçada no meio do campo, você é perigoso fazer o gol. No meio do campo, você pegou. E a Indy, você corria o carro, você lembra quantos pontos quantos que era o motor lá? Sim, né? Na época do Fórmula Indy era um motor V6 turbo, o um motor V6 3.0. É turbo e tinha por volta de 900 a 1.000 cavalos de potência. O pessoal fala que a Indy atinge a velocidade mais rápida, mas é que uma corrida, porque ela corre circuito oval, mas uma corrida não é só sobre andar pra frente. Então acaba que o Fórmula 1 seria mais rápido, porque ele freia mais rápido, vira mais rápido, arranca mais rápido, né? O Fórmula 1 é assim, como agilidade, como performance, ele é mais rápido e mais eficiente do que o Fórmula Indy praticamente em todos os quesitos. Porque ele é muito mais leve, ele tem muito mais pressão aerodinâmica, a relação peso-potência dele é melhor do que a Fórmula Indy, né? Na época o Fórmula 1 era menos potente, mas era muito mais leve. Mas o Fórmula Indy, por andar em circuitos ovais, né, atingem as maiores velocidades. Mas de novo, se você colocar um Fórmula 1 com acerto para andar no circuito oval, ele também é mais rápido. Faz sentido. É porque nas estradas, no trânsito brasileiro, a gente tem o problema das curvas, dos radares e tal. Mas você acha que se botar o carro da Fórmula Indy, certo? E do lado você botar o ninho do instalador da Claro. Escadinha no teto, porque ali a escada são 8 asas. Tem uma pressão dinâmica grande. Joga pra baixo. Dependendo da se fechar, ela fechou inteira ou não, que às vezes ela fecha quase toda e fica uma inclinação ainda que dá mais pressão. Dá mais pressão aerodinâmica. É, eu acho que dá um apertinho, hein? Dá. Sei que já dirigiu de tudo. É verdade, né? Principalmente porque muitas vezes o motorista desliga aquele sensor lá, cagueta, que demonstra pro chefe dele se ele tá andando acima da velocidade ou não. É verdade. Aí ele acredita, principalmente naquela estradona boa, pista única ali, aí eles vão com um pouco mais de fé no ninho. E você, quando tá pilotando ali, você volta pro trânsito, você tem um pouco de dificuldade depois de andar rápido e andar devagar, ou você muda essa chave facilmente? Não, muda facilmente, muda, mas assim, não, já aconteceu, né, de você estar, principalmente nas categorias que os carros são mais rápidos, como Fórmula 1, Fórmula Indy, é engraçado, porque você está andando num carro de Fórmula 1, por exemplo, você passa o dia inteiro treinando, numa média horária 200 e tantos por hora, nas retas a mais de 300, e aí você sai da pista, às vezes, um pouco pensando em outras coisas, você pega uma estrada, aí você está lá a 160,
e você não percebe que está acima do limite, você não percebe que está 160, porque aquilo lá parece estar devagar. Uhum. Então isso acontece e você tem que dar, poxa, se você não prestar atenção, é fácil de acontecer isso. Aqui em Interlagos, por exemplo, não tem esse problema, porque você sai do autódromo aqui, para descer a Avenida Interlagos, se você conseguir embalar muito, pegar 22 km por hora com o trânsito que tem nessa Avenida Interlagos. Mas se você sai de um autódromo que está na beira de uma estrada, pode acontecer. O trânsito de São Paulo, meu pai fala, o cara que toma uma multa em São Paulo, ele não tinha que ganhar uma multa, tinha que ganhar um prêmio. É, o trânsito tinha que chamar e falar, como é que você fez? É verdade. E aí, trabalhador brasileiro, restou alguma dúvida sobre carros de corrida? Deixe a sua pergunta nos comentários, que a nossa equipe promete transmitir essas perguntas ao Max Wilson e trazer as respostas em outro episódio. Por hoje é só, muito obrigado pela audiência e evite pilotar carros nas ruas como se tivesse nas pistas. Autopobre, oferecimento Gol Plus Proteção Veicular. Aqui seu autopobre tem vez.